Capitão, o que quer que eu faça com essa coisa? Leva as joias o mais longe possível! Não! Temos que levá-las de volta para o lugar delas. Não rola levar de volta. Thanos destruiu o túnel quântico. Espera. Não era a nossa única máquina do tempo. Conseguem ver uma van marrom em algum lugar? Consigo. Mas não vai gostar de saber onde ela está parada. Scott, quando consegue fazê-la funcionar? Em uns 10 minutos. Liga ela. Vamos levar as joias até você. Entendido, Cap. Aí, diz que em um de 14 milhões a gente vence, né? Diz pra mim que é esse. Se eu contar o que eu descobri, ainda pode mudar. É melhor estar certo. Tá uma bagunça aqui. Não, não liga. O quê? Não liga. Vou fazer uma ligação direta. Onde está a nebulosa? Ela não responde. Senhor. Clint! Deixa comigo. De mim. Eu nem sei quem você é. Ainda. Eu não cuido disso! Alguém me ajuda! Ô, Quincy, olha pra cima!